Você sabia? Você sabia que Summoner Rift, no novo mapa, ele foi todo conceituado, todo novo remodelado, mas há uma coisa que você não sabe por trás do mapa que te faz ele ser tão rápido quanto ao antigo, que era com gráfico pior. Veja mais de perto. Note que agora o gráfico do mapa, além de ser mais bonito, eles são totalmente recortados. Bom trabalho, Riot, nos trazendo cada vez mais qualidades e menos peso. Esses arquivos são divididos em dois, um que é o mapa visto e o mapa não visto. No mapa visto a gente pode ver qualidades excelentes de paisagem, vários outros cenários, mas eles são todos recortados, trazendo um melhor desempenho e um melhor gráfico com mais fluidez. Muito bom trabalho, Riot Games!